Shopping de fofoca. Está começando mais um vídeo. Você tem que criar memes. Então, pra... Raquel Brito revela a verdade sobre a coceira misteriosa e rumores sobre sua gravidez. Raquel revela que tem alergia a barbeador e por isso ficava se coçando sem parar. Ela fala também que algumas pessoas têm alergia, só que a dela é surreal, que não dá para se controlar. Todo momento ela se coça e só ficou sabendo desse auê pouco tempo. E resolveu falar sobre isso após ser perguntada na caixinha de perguntas que a própria abriu, né, para interagir com seus fãs passados. Ela também falou e negou está grávida. O motivo da saída dela foi porque ela passou mal. Então, curioso para ver? Confira o vídeo e assista até o final. Oi, meu povo. Eu tô olhando as caixinhas de perguntas aqui. Está no meu cabelo. E aí eu tô lendo, né, algumas coisas e a Maria tem muitas dessas aqui. Gente, eu não passava mal. Eu não tinha nada disso. E antes de a gente entrar, não vou dizer quais. Mas a gente faz uma bateria de exame. Eu fiz antes, bem antes, em Salvador. E fiz em São Paulo também, né? Que é com os médicos dele. E fica os meus médicos também em Salvador. Então, zero possibilidade. Tá certo? Menina, tão certo assim a fazer antes, bem antes. Eu não tinha nem recebido o convite pra fazenda, eu ia fazer tudo, né? Só que existe uma bateria de exame. E eu tava fazendo um monte de coisa. Inclusive, 15 dias antes ia fazer. Não fiz por quê? Que a médica me falou que eu tinha que ficar 15 com aquela atadura, né? Acho que é atadura o nome. Tipo uma faixa de manhã e à noite e em repouso. E 15 só durante a noite. Fora que eu teria que fazer drenagem e fazer visita a ela, alguma coisa assim desse tipo. Enfim, tá aí uma pergunta que todo mundo tá perguntando. Gente, eu só vi isso aí hoje, acreditem por Deus. Depois que eu saí, fui pro hospital, não queria saber de nada que tá acontecendo aqui fora. Eu tava só focando na minha saúde 100% e ainda tô. Porque eu não tô 100% recuperada, sabe? Ainda tenho 3 meses pela frente pra recuperar, imagine, viu? Mas tô confiante. E eu vou responder isso aí também nos próximos shows, porque a história tem que ser contada assim, detalhado, que é pra vocês entenderem e parar de me perguntar isso, certo? E aí, como toda mulher, né, que se depila, eu tenho alergia, entende? A barbeador. E aí, o que é que acontece? Lá não tem como. Não tem essa mulher que quando esteja em algum lugar tá crescendo ou acabou de se depilar, dá aquela coceirinha. E em mim é pior. Porque assim que passa o barbeador, não sei se é material, a lâmina, não sei. Enfim, eu tenho alergia. E lá, gente, na casa, é porque não tem como explicar, vocês assim, todo é outro rumo. É outra visão lá dentro de você. Esquece até que está sendo filmada. E tinha hora assim, né? Que eu fazia como todas. Não tenho como negar isso, né? Eu coçava. Mas porque eu tenho uma alergia. E todo mundo vê porque lá tem trocentas câmeras. Então fica muito difícil. E a parte do... aqui fora eu tinha como passar um creme. Sabe? Eu tinha alguns métodos. Que um dia eu vou até trazer isso aqui pra vocês. Mas lá na casa não tinha como, entende? E aí fica meio difícil, né, gente? Pelo amor de Deus. E, tipo, pensar tudo aqui fora falando de uma coisa que lá dentro acho que é normal. Acho que ele fazia, mas muito mais escondido do que eu. Eu nunca tive que esconder nada de ninguém. Então, por isso que todo mundo agora tá com esse negócio de coceira pra lá, coceira pra cá. Enfim. Mas eu sei que é que eu tenho, tirando logo a dúvida de vocês, eu não tenho doença nenhuma, graças a Deus, viu? Eu acho que vou até fazer um exame e postar aqui, né? Que só assim vocês acreditam. E não tô grávida,
tá? Em nome de Jesus. Pelo amor de Deus. Na vida, a gente tem que andar com duas sacolas. Vou ensinar isso pra vocês. Lá em casa, todo mundo lida com isso. Uma com o fundo aberto e a outra com o fundo fechado. Tudo o que é de bom na sua vida, você pega e guarda pra você. E o que é de ruim, ruim mesmo, você joga nessa que tá sem fundo e que conforme a sua vida for andando, vai caindo por aí, você vai esquecer. E lá em casa, todo mundo é assim. Tudo que é de ruim, a gente desapega. Eu vejo, não sinto mais, agora piorou depois da situação, e vou seguindo, né? É assim. Infelizmente, não. Mas eu tô fazendo o máximo pra assim que eu chegar em Salvador. Na verdade, a gente já tem um lugar, né? Mas assim que eu chegar em Salvador, já vou procurar equipe também pra deixar em prontidão aí. Porque quando a dor vem, é um sentimento insuportável, horrível. Eu não desejo pra pior pessoa que me odeia, que deve me xingar todos os dias. Eu não desejo isso, gente. É horrível. Eu não quero nunca mais na minha vida passar por isso tudo. Eu vou contar um dia. Hoje não. Um dia eu vou contar pra vocês detalhadamente tudo, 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 passo a passo. Né? Porque eu vi muita página, né? Tô acompanhando tudo hoje. Hoje eu parei pra mexer muito no celular e observar mesmo as coisas. Vendo cada postagem que... recortes que não... não era só aquilo que eu falei, tinha muita coisa. E acaba interpretando mal. Mas um dia eu vou contar a vocês. Mas não hoje. Thank you.